Tiago Namastê apresenta, orgulhosamente, seu primeiro curso de formação em Ayurveda. Então vamos lá, galera. É o seguinte, qual foi a primeira frase que a gente colocou no nosso curso aqui? Constituição não precisa ser tratada em termos clínicos. Constituição precisa ser cuidada como um jardim. Ok? Onde a gente está toda hora tendo, aí choveu, aí tem que fazer isso, aí bateu um vento, tem que fazer aquilo, aí entra a formiga, tem que fazer aquilo, aí bateu mais sol, aí tem que fazer aquilo, certo? É uma dinâmica, é uma biologia, ok? Então esse é um aspecto importante. Outro aspecto importante é o seguinte, o Ayurveda é uma coisa legal, ele não é uma coisa neurótica, ele não é uma coisa difícil, ele não é uma coisa estressante, ele não é uma coisa, ai meu Deus, ok? Então assim, o que, que você faz no teu dia a dia? Você sempre pergunta, espelho, espelho meu, quem sou eu nesse momento? E você olha para o ambiente externo e você fala assim, tá assim. Você olha para a alimentação, para os estímulos que você vai ter que digerir, fala, tá assim. Você joga tudo na panela e o resultado tem que ser gostoso, ok? Então se você num dia tá mais pita e está chovendo, e você está feliz e contente, quando você for comer, você vai comer uma alimentação provavelmente que aumente o teu kapha, porque o teu pinto está de alguma forma elevado, independente das coisas externas. Se você chegou aqui e acabou de ter uma discussão, você ficou muito irritado com uma pessoa, você pode estar no Polo Norte, que o teu sistema provavelmente está empitecido. Ah, mas isso é difícil, cada coisa é uma coisa, não sei o que e tal. Eu já perguntei assim, você alguma vez já namorou na vida? Já teve um relacionamento com alguém? Cada situação não era uma situação de uma forma? Uma pessoa uma hora não estava de uma forma, outra hora não estava de outra forma, você tinha que se adaptar porque as coisas mudavam? Você ia falar para essa pessoa assim, olha, como você muda a cada instante, que você é muito diferente de um dia para o outro, eu não quero mais saber de você. Acontece que você toda hora vai encontrar pessoas dessa mesma forma. Então a Ayurveda é que nem um namoro. Toda hora você tem que dar algum grau de atenção. Toda hora você tem que saber como afinar aqueles elementos, que é você, o que está sendo entrando no teu sistema para ser metabolizado e o que está de condição externa, certo? Tá valendo? Quer, digamos assim, namorar o Ayurveda? Porque também não tem jeito. Se não for namorar assim, não vai dar certo, ok? Tem que ser uma proposta de vida onde você a cada instante está falando, comecei a sentir um pouco mais de dor na minha lombar, meu tornozelo doeu, estou mais ansioso, estou mais preocupado com isso, não sei o que e tal, eu estou falando, opa, isso daqui é guna tal, então isso daqui agora minha mente está mais fixa, né? Eu preciso fazer com que eu cante o mantra tal, não sei o que. Ah, mas você toda hora vai estar ocupado com a tua saúde. Bem-vindo. É o que eu posso dizer, se não te interessa essa perspectiva, vai para algum outro tipo de medicina onde você é uma coisa que não pensa e que nem tem que ter ingerência sobre a tua saúde. O Ayurveda, eu falo para as pessoas, é uma medicina madura, onde, além dela ser doce, né, brincando um pouquinho com as palavras, ela é uma medicina onde você é responsável pelo acompanhamento do teu processo constante de desequilíbrio que pode te levar à saúde ou te levar aos quadros de patologia. Tá valendo? Se está valendo, continuemos. Certo? Ok? E agora, vamos fazer... Eu tinha deixado uma pergunta no ar, eu falei... Rotina. Agora, né? Oi? Rotina. Né? Rotina venenosa para cá. Ah! Ha! Vamos fazer a descrição do Garfield. Ok? Então, como é que é uma rotina de uma pessoa de constituição kapha, tudo errado? De uma pessoa que está com kapha super agravado, nem precisa ser de constituição kapha. Acorda às 10 da manhã. Acorda às 11 da manhã. Ok? Acorda ali já no meio do horário pita. E assim, está se sentindo muito pesado. Mas assim, acha que se tomar um café talvez melhore. Aí vai lá. Mas assim, café nessa pessoa é café com leite frio. Nossa. Tomando um pão da geladeira que tem um queijo bem amarelo. Misturado com um peito de peru. Mas aí ele viu ali na geladeira um pedaço de pizza também. Querendo botar. Já tinha ontem,
E, assim, só pra terminar, no final das contas, eu não tava fechando a geladeira, mas aí vi o chocolate também. Eu falo, acho que um chocolatinho eu mereço também. Aí foi e comeu o chocolate também. Ficou enjoado. Logo em seguida. Okay? Depois já comeu tudo isso. É, se sente pesado, se sente com muito sono, se sente cansado. Também e assim, tudo isso? É, achando que a vida é meio dura. Eu acho que era melhor sentar na frente da TV, com o sofá, com o mega controle remoto, e pegar o refrigerante e a pipoca. Porque não dá para você sentar na frente da TV sem os elementos fundamentais para que aquilo dali possa ser um processo apropriado. Ok? Então você está afundado no sofá daquele tipo, certo? Nave espacial. E você só, que nem tá no Wall-E, naquelas coisinhas que você só mexe os dedos. Lembra desse filme, naquela parte do Wall-E, que ele tá na nave espacial, os caras nem andam mais, eles só ficam numas poltronas que andam e falam com a outra pessoa ali na frente, mas falam pela tela, e não sei o quê. Aí aperta o botãozinho, vem o cheeseburger, assistindo a TV. Ok? Aí isso daí deu mais ou menos 1 da tarde. Aí ele fala assim, ai, eu acho que eu preciso ir no banheiro. Aí ele vai pinguinzando no banheiro. Né? Um pé, outro pé, e nesse caminho é que nem um pinguim. Né? Ele não anda, ele tipo balança assim, certo? As perninhas meio que duras e tal, sentindo uma rigidez matinal. Aí chega no banheiro, pega uma revista pra ler. Passa 2 horas ali sentado no vaso, lendo a revista. Quando ele olha, ele não sabe se evacuou ou não, mas tudo bem, já leu aquela revista, leu, riu de alguma coisa ali, achou aquilo bastante engraçado, pegou o Facebook, isso, já deu uma atualizada, também deu uma, assim, olhada na questão do horóscopo, às vezes e tal, ligou pra mãe e tal. Isso no banheiro, certo? Que é um dos lugares assim que o Kafka realmente aprecia na casa. Verdade. Certo? A cozinha, o Kafka, ele tem alguns lugares que ele aprecia na casa. A cozinha, porque é o lugar onde a comida, de onde a comida vem, prioritariamente. A sala, que é onde você tem, é um lugar onde você almoça e o lugar onde você belisca no sofá. O quarto, que é onde que tem a cama. Que ainda tem uma televisão. Que tem, isso, assim. E também, às vezes, um ar-condicionado. Às vezes, não sei o que e tal. Aqueles sons, mega systems, não sei o que e tal. Sim. Tudo maior do mundo. O banheiro. Porque o banheiro é o lugar onde você dá uma descansada, né? Essa vida cansativa e não sei o que e tal. E você fica ali, porque o intestino funciona de uma maneira devagar também. E aí você fica ali meia hora, uma hora e tal. O chuveiro, que é o lugar onde ele gosta do quentinho, mas ele adora mesmo a banheira. Que aí ele derrete e tal. Se for a jacuzzi, então, ele vai achar aquilo ali o próprio... Ei, Momo, a única parte que o Kafka não gosta da casa é aquela coisa que chama corredor. Que ele, se ele pudesse tirar essa parte, sabe, fazer uma casa um pouco mais esférica para ele se sentir mais confortável, que ele chegasse no meio da casa, no elevador, aí ele, tipo, só olhasse pro lado e já tava tudo encostando, assim, não precisasse nem nada. É claro que a varanda é um lugar que, assim, se tiver uma rede... Aí ele vai chorar. Mas se for um lugar que venta muito, bate muito sol, chove, molha, não sei o quê, aí ele não. Mas assim, uma redezinha, é um lugar que ele adora também, é a lareira. Mas isso é um lugar assim, fora do Rio de Janeiro, né? Ele mora no Alto da Boa Vista aí, no caso. Aí essa lareira, ele tem a questão assim de ter várias coisas que são fotos de família, ele tem uma parede toda com a árvore genealógica, com todas as amigas de todas as idades, de todas as escolas, de todos os cursos que já fez, de todos os
funda assim. Guarda os cartãozinhos de escola, cada hora. Com aquelas milhões de gavetas. Lembra um monte de coisa que ele não usa. De outra época da vida dele. Da época que ele ainda era da adolescência. Guarda roupa que eu cago, mas que um dia vai estar dentro. Tem adolescência. Aquele que é a revista do Backstreet Boys, assim. Aquelas coisas. E tem aquela, mais um pouco no fundo, tem aquela da, alguma coisa da Xuxa, sabe? Porque não dá pra ser. Bonecas antigas, a barba e tal. Ok? Uhum. Isso tá só na casa, porque ainda tem um sótão e porão, que aí realmente, putz, o negócio. Ali tem tudo. Mas aí, Demi foi pro banheiro enjoado, por volta de 1 da tarde. E ele sentiu que era melhor não vomitar. Ok? Porque vomitar dá aquela sensação desagradável e tal. Acho melhor ver aqui se fica de uma forma que melhora. Ele também não evacuou, mas tudo bem, é só o segundo dia que ele não evacua. Ele ainda está lidando com aquele inchaço de uma forma. A princípio, ainda a roupa esconde bem, tá tranquilo. E aí ele levanta. E ele fala: precisa trabalhar. Né? Atividade física não é uma coisa necessária, mas trabalhar, como é que eu vou conseguir comprar pipoca? Preciso trabalhar. Então vamos trabalhar. Aí ele vai pro trabalho e fica mais. O leste das crianças. Pipoca doce. Isso. Aí ele vai pro trabalho, na hora que ele desce de elevador, ele chega no carro, que aperta o botão automático, e se de preferência ele tem um motorista. Se não tiver um motorista, ele pode ter aquele carro que já vai sozinho pela rua ou qualquer coisa assim, que ele tem que ficar só parado. Aí ele está falando com alguém no telefone, no Bluetooth, não sei o que e tal. Mas assim, de repente ele abriu uma gaveta ali, ouviu uma coisa que tinha um doce. Aí falou, eu acho que isso vai deixar a minha rotina de trabalho mais dinâmica, eu vou ficar com menos sono. Aí ele vai, come o doce, chega no trabalho e ele dá abraço em todo mundo. Ele fala, ei, como é que você tá? Passa umas 2 horas sem trabalhar, checando como é que tá a família, como é que tá o cachorro, como é que tá a questão do encanador, que ele não tinha torcido o pé. Ele tá, assim, sabendo o status de toda a população daquela empresa. Inclusive as pessoas que já se aposentaram e que mandaram notícias, a questão da festa de final de ano, detalhe, a gente está em março, então tem todos esses processos que ele está cuidando. Mas assim. É porque ele é associado, não necessariamente porque. Mas ele tem mania de. Mas ele está postergando o trabalho, ele está enrolando a vida dele, ele só está postergando a vida e não está fazendo o que ele devia fazer. Ele não está tão mal, não, ele tem uma sociabilidade. Mas essa sociabilidade. É uma sociabilidade de postergação. Ele não está, tipo, terminou o trabalho e vai fazer as coisas. Ele já chegou no trabalho 2 da tarde, meio que fez um almoço, um lanche, que era super doce, que não era nada nutritivo, e ficou numa situação onde ele só está postergando. Aí ele fala, opa, 4 da tarde, meu chefe vai chegar aqui para ver se eu estou fazendo as coisas. É melhor eu fingir que eu estou fazendo. Aí ele vai para frente do computador e, como todo CAFA, tem uma capacidade de se auto-enganar e de querer enganar os outros avançadíssima, certo? Porque CAFA nunca diz não, então ele sempre diz assim, estou resolvendo, está sempre ficando pronto, isso daqui é você vai ver, vai ficar ótimo. São sempre soluções assim que são maravilhosas, assim, não tem o menor problema naquele mundo. Ele não começou nada, ele não devia estar tipo há 30 dias fazendo aquilo, mas vai ficar pronto. E eventualmente ele vai passar 3 madrugadas seguidas fazendo aquilo, para entregar aquilo de uma forma assim que ele vai falar, eu sei que eu poderia ter feito melhor, mas é porque eu tive um problema, meu gato teve uma questão, e aí eu tive que ir no veterinário, e não sei o quê. O cara tá sempre enrolado. A vida dele, assim, porque hoje quando eu tava vindo, o ônibus enguiçou. Hoje a ponte engarrafou, eu fiquei a pé, tentei ligar pra você. O orelhão da minha rua estava escangalhado, o meu orelhão estava miserado, mas você crê se quiser.
cabeça. Ok? Isso é um estado, isso é um estado de garfa todo enrolado na enrolação dele, que ele acha que está sendo o máximo. A gente, certo? Ele só está se enrolando e cada vez que ele se enrola, ele está se achando mais maioral, porque não está trabalhando, está recebendo salário e está vivendo cada vez mais letárgico. E cada vez com as veias mais entupidas, e cada vez com a perna mais pesada, e cada vez mais com diabetes, e cada vez mais com colesterol alto, e cada vez mais com o intestino preso, e cada vez mais apegado, e nesse momento acontece a tragédia na vida do Cafa, com dívidas. Que é tudo que o Cafa mais teme, certo? Porque Cafa, ele quer ter poupança, muita poupança. Aqui, ali, certo? Inclusive no banco. Mas chega um momento que ele se enrola tanto, que ele fica com dívidas, certo? E aí ele começa a ficar inseguro, ele começa a entrar em processo de depressão, ele começa a, de alguma forma, ter que correr alguns riscos, coisa que o Cafa não gosta de correr, tipo, e conversar com alguém, pedir dinheiro emprestado, sabe? Se fragilizar em termos do tipo assim, eu não tenho, pro Cafa é tipo o fim, ele tem tipo 300 milhões de coisas que ele poderia vender, mas ele não quer vender nada, ele quer manter tudo ali e tal, certo? Aí chegou mais ou menos 4 horas da tarde. É, o problema sem fazer nada, né? Ele quer resolver o problema sem fazer nada e ele quer fazer a característica que ele faz mor, que é: vou fingir que o problema não existe e vou ficar parado quietinho no meu canto para ver se o problema se resolve. Certo? Que é a estratégia de resolução de conflitos de Cafa. Fica parado, faz cara de sons e deixa ver se o universo resolve. Ok? Às vezes é só. Pra que esforço? Pra que isso? Certo? Então ele tá lá se sonseando de uma maneira que chegou 4 da tarde, e o horário que ele começa a ficar agitado de novo, porque o Vato está agitado, não sei o quê. E ele fala assim: eu acho que eu estou precisando de um pão de queijo. Porque eu não almocei direito hoje. Eu sei que, assim, é só porque eu não almocei direito hoje que eu preciso desse pão de queijo. Aí ele vai lá e quando ele vê assim, tem promoção um pão de queijo. Ah, então tem o balde do pão de queijo. Tá? Ele está com dívida. Mas esse balde do pão de queijo ele vai resolver, porque ele vai ficar mais com mais energia para resolver as coisas e tal. Só que assim, no meio do caminho entre o que ele estava comendo pão de queijo e tinha o trabalho que ele estava voltando, teve uma questão de que ele encontrou uma pessoa que falou o seguinte: ah, mas eu acho que eu preciso contar um pouco para você da minha vida, e não está enrolando o trabalho. Vamos ali naquela loja na Copenhagen tomar um chocolate? Aí eu acho que o chocolate com pão de queijo vai ser uma ideia legal. Vamos. E aí ele vai e chega de novo no trabalho às 5, 6 da tarde, com uma certa sensação de dever cumprido, porque deu apoio moral àquela pessoa e tal, e tá com o trabalho atrasado milênios, ok? E aí ele, teoricamente, deveria sair umas 8, 9 horas de trabalho, mas ele, por acaso, recebeu um telefonema da tia que está com uma questão grave de saúde, que não é nada disso, né? Que é ir assistir um jogo de futebol em casa. E ele vai resolver essa questão da tia, certo? E depois ele vai para casa com um sentimento de vitória por ter enrolado mais um dia da vida, com um problema máximo dos Cafas agravados, que é manhã, não. Ok? Tudo na vida há de ser resolvido, com certeza, manhã. Ok? Isso na Espanha é uma coisa que nem no Rio de Janeiro é tipo: ah, então me liga que a gente vai combinar de se encontrar. Certo? Nunca acontece. Então, eu tenho um palácio lá que foi para ser entregue manhã e levou-se 15 anos até terminar de ser. Então, esse é o manhã do Cafa. Né? Já, na medida... Assim, só um instantinho. Aí ele chegou em casa, mas ele está se sentindo muito só. Certo? 7 da noite é o horário trágico da vida do Cafa. E aí ele fala assim... Mas ele fica até no trabalho para ir embora. Oi? Às vezes ele não fica no trabalho para ir embora. Às vezes ele, de repente, para na praça para ver as crianças. Ele tem uma questão da solidão aí
que é o grande monstro da vida do Kafka, certo? Se sentir sozinho. E aí ele chega em casa, e aí o que, que ele faz? Ele liga um monte de luz, liga um monte de equipamento eletrônico para fingir que a casa tem mais gente. Sabe, tá gastando energia, mas tudo bem, aqui no filme vai valer a pena. E fica assistindo um vídeo atrás do outro, com uma sessão de pipoca, com uma sessão de peanut butter, com uma sessão de doce de leite, com uma sessão até às, mais ou menos, 2 da manhã. Certo? Um filme atrás do outro, coisa que o Kafka adora fazer, maratona de filmes. E, basicamente, nesse horário, ele sente um certo mal-estar. Ali por volta de 8, 9 da noite. E ele fala assim, talvez eu precise fazer alguma coisa. Manhã, né? E continua a rotina dele até 2, 3 da manhã. E que é o horário onde ele vai sentir de novo algum sono. Para acordar de novo. 2, 3 da manhã não, vamos ser assim, menos, né? Porque Kafka gosta muito de dormir. Então por volta de 00:30, 1 hora ele já vai dormir. Porque ele dorme mais ou menos até as 10, 11. Dormiu umas 10 horas, 11 horas. Que é uma coisa assim, adequada para um Kafka completamente doentio. Ok? Uhum. Então fizemos a rotina Garfield venenosa. Ficou bem claro o quanto isso é presente no, nos quadros de obesidade, nos quadros de depressão, nos quadros de baixa autoestima, nos quadros de não conseguir emagrecer, todos esses quadros, como é que esses elementos estão aí, muito por aí? Estão, não estão? E é uma descrição ao mesmo tempo irônica e cômica e absolutamente trágica. Essa pessoa já está com pré-diabetes, essa pessoa já está com algum problema de colesterol, essa pessoa já está com problema de sobrepeso, está com algum problema no pâncreas, provavelmente, está com algum problema de respiração, está com problema de drenagem linfática. Okay. E uma pessoa com agravamento de Kafka, sem ser da construção Kafka, ela pode chegar nesse nível também. Pode. Tudo pode, mas não é comum. Certo? Esse quadro, provavelmente, a pessoa não é uma pessoa de constituição mais vasta. Ok? Porque os atributos de lento, de estático, de viscoso, de pegajoso... O atributo de viscoso aí, por exemplo, está aparecendo nessa ideia de querer enganar os outros. Sabe? Ser muito maroto, ser muito malandro, ser muito ardiloso. Quando o Kafka fica no estado tamásico, ele não vira ardiloso. Ele não é só peguento, dramático e tal, que é no estado mais rajado. Ele sente que ele governa o mundo através da enganação e das manipulações emocionais. E como melhorar isso? Vamos lá, vamos às soluções. Namastê, soluções. Ok? Começando. Beleza. E aí, curtiu? Quer saber como cuidar ainda mais da sua saúde? Então entre em contato e marque uma sessão.